Fica comigo até o final desse vídeo para você poder assistir na íntegra o pronunciamento da irmã Irene Miranda, que é a presidente da Deus e Amor, falando acerca do caso envolvendo a sua filha Leia Miranda. A Leia Miranda foi desmascarada pela sua própria mãe em um pronunciamento oficial da diretoria da igreja IPDA, a Igreja Pentecostal Deus é Amor. A presidente da instituição, a irmã Irene Miranda, que é viúva do fundador e líder é, Davi Miranda, é, se pronunciou. Nas redes sociais da igreja, falando acerca dos últimos acontecimentos na IPDA. Ela falou várias coisas e eu vou colocar esse vídeo aqui completo para você poder assistir esse pronunciamento. Entre aquelas coisas, a irmã confirmou que não existe corrupção na diretoria da Deus e Amor e que eles também não têm nenhum pacto, nenhum conhecimento com a maçonaria. E aquela questão de que a Leia havia levantado que a sua mãe estava enferma, doente, ela já começou o discurso dizendo assim: Olha, eu não tenho nenhum problema, eu estou muito bem. Ou seja, ela acabou desmascarando e, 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 e desfazendo tudo aquilo que a Leia, sua filha, acabou fazendo na live e na igreja. Então, todo aquele alvoroço, aquele tumulto. Pelo que parece, a nossa irmã Irene conseguiu acalmar, tanto pelo lado da diretoria, quanto pelo lado também da irmã Leia. Ela afirmou que não haverá uma nova eleição, até que ela queira, né? Que ela decida fazer uma nova eleição. E também afirmou que a Leia não está, afastar, não, não está excluída da igreja apenas afastada de suas funções ministeriais até que tudo seja comprovado, tá bom? Confira esse vídeo completo para você ver o depoimento da presidente Irene Miranda, que é a líder da igreja Deus é Amor. Confira o vídeo. A paz do Senhor Jesus, queridos irmãos, irmãs, estamos aqui para esclarecer. Alguns pontos, alguns assuntos que afloraram na internet é, esses dias que estamos vivendo. Eu aguardei uns dias para poder falar com vocês, esclarecer a vocês o que está se passando. Eu não estou mal de saúde, não. Graças a Deus. Estou muito bem, muito saudável, graças a Deus, porque vocês têm orado por mim. Eu sempre conto com a oração de todos vocês. Irmãos, houve um motivo bastante grave para nós estarmos aqui nesta noite. A minha filha, filha Leia cometeu um erro bem grande. Não estou falando daquele vídeo não que está rodando por aí. Estou falando do que aconteceu na quinta-feira passada. Ela saiu da reunião com, com a diretoria é, um pouco irada e em vez de ela ir ao santuário, orar, entregar tudo nas mãos do Senhor, ela foi ao púlpito. Isso não resultou em boa coisa. Porque a Bíblia tá, fala, a Bíblia Sagrada fala que, que na hora da, u, da ira, na hora da ira, o homem pode cometer muitos erros, porque a pessoa irada faz o que não deve, fala o que não deve e ela errou, porque estava irada. Eu sempre aconselho os meus filhos a não cometer esse erro de fazer nada na hora da ira. E ela foi ao púlpito e cometeu um erro que não devia ter cometido, porque ela fez uma rebelião. Ela não sente, não sentiu que seria que fosse uma rebelião, mas foi uma rebelião, porque o que ela propôs de trocar, destituir a diretoria da igreja, não é assim que se faz. Ela não tinha competência para isso, para se trocar a diretoria. Eu tenho tem que partir de mim. Eu tenho que convocar uma assembleia geral e aí se, se troca. Mas primeiro tem que distribuir um edital, coisa e tal, e não não foi assim que ela fez. Ela não podia fazer isso. Só a presidente tem essa competência de fazer, de trocar uma diretoria. Quando é um caso muito grave, quando cometer um, um erro, alguma coisa muito grave, ou quando tem que trocar, o passado uns anos, trocando para. Ter sempre gente nova trabalhando na igreja. E ela convocou essa assembleia sem ela poder fazer isso. Ela se arrependeu, tenho certeza que ela se arrependeu, porque ela falou que já estava arrependida e eu não quero que a minha filha compareça na justiça diante das autoridades para. Ter que responder por algo que ela tenha dito, alguma calúnia que ela tenha feito, sem ter certeza do que ela está falando. Ela falou no seu pronunciamento, no púlpito, que a diretoria era corrupta. Ela se esqueceu que eu faço parte da, dire da diretoria. Ela sabe muito bem. Quem é a mãe dela? Que nunca participei de um, um ato sequer de corrupção. Se tivesse alguém corrupto na diretoria, eu já teria sabido há muito tempo. Porque nada fica encoberto aos olhos de Deus. Por isso eu quero que vocês acalmem, acalmem o coração de vocês. Fiquem tranquilos, nada vai acontecer. Está tudo bem. Estamos unidos, graças a Deus. Tudo certo. Acabamos uma reunião é, semanal agora. E foi tudo certo, tudo resolvido. E não temos nada o que temer. Se alguém quiser saber, de alguma coisa melhor, tirar mais, tirar mais informação conosco, estamos à disposição de qualquer membro de nossa igreja que estiver com dúvida acerca da, da nossa diretoria, do nosso comportamento. Estamos transparentes, não tememos nada, porque nosso trabalho. Não é vão, no Senhor, e por isso nós trabalhamos com alegria, com sinceridade, não um, tocando um centavo no dinheiro que é do Senhor. Não precisamos disso. Então, quero que todos vocês se alegrem, fiquem tranquilos, porque já conversei com a minha filha Leia. Vou conversar mais. Porque vamos trocar, sim, diretoria, porque ninguém é eterno no, seu, eterno no seu cargo, claro. Mas quando chegar a época certa, quando o Senhor falar o nosso coração. E quanto a, o que falaram sobre a maçonaria, não conhecemos nada sobre isso. É uma sociedade secreta, bem fechada. Eu nunca vi falar nada sobre isso. Nenhum de nós é maçônico e isso não é uma, uma verdade. Então eu quero que tirem, tirem isso da sua cabeça. Nós somos cristãos, nós somos fiéis a Deus e estamos aqui de coração aberto falando com vocês com toda a sinceridade do nosso coração. A Fundação Reviver foi fundada por mim seguindo ordens do Senhor e ela vai continuar. Ela é, ela está no coração de Deus e nosso, e nosso coração também. Tudo vai continuar normal. A Associação Reviver Help também. A irmãzinha mais nova da fundação, vai continuar também. Todos os nossos projetos vão continuar também. Nenhum nada vai parar. Não tem por que parar. Eu quero que vocês sejam vigilantes quanto esses comentários não ouçam a qualquer um. Não comentem, não fiquem perguntando, não fiquem murmurando, porque Deus sabe do nosso coração e cada um vai dar conta de si mesmo a Deus, o que fizer nesta terra através deste corpo. E também estou desmentindo que o que falaram que a Leia estava excluída que a diretoria havia excluído a Leia da Igreja. Isso é mentira. Ela não foi excluída. Ela foi só afastada até até ser resolver toda essa questão em que ela te, esteve envolvida. Nós somos carentes, muito carentes da oração de todos vocês. Não se esqueçam de orar por nós, para Deus nos usar para resolver problemas, para cuidar desta igreja. É, não é fácil a responsabilidade que pesa sobre nossos ombros. E não somos nada, nada, nada sem a oração de todos vocês por nós. Deus abençoe a cada um que nos ouve. Fala aí, pessoal! Chegamos no final do nosso vídeo. Quero agradecer por você assistir até agora e pedir para você também assistir outros vídeos. Eu estou indicando outros vídeos, eles estão aqui nas laterais. Você pode assistir. Aproveite também para deixar o seu like, que para nós é muito importante. Se inscreve também no canal e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo.